fazer com uma misturinha pra me limpar o sofá. E aí eu vi uns vídeos no YouTube com vinagre de álcool, água, amaciante. E vou já experimentar aqui, ó, nesse puff. Aqui, pessoal, só falta essa madeira ali. Guarda-roupa toda. Já organizei. Aqui também. Aqui. E as gavetas. Aqui em cima também. Tudo organizado já. O que que tá pronto, almoço? Não, o armário. Ah, o armário aqui também já tá fixado e agora eu vou começar a organizar ele aqui.
Pessoal, já guardei aqui umas coisas, eu mostro já pra vocês, já tomamos banho e agora nós vamos almoçar aqui. Uma costela com arroz que o Júnior fez e uma coca. Assistindo aqui e vamos almoçar e eu já mostro pra vocês as coisas que eu já fiz. Caraca. Pessoal, finalizei lá a cozinha já, o armário tá todo organizado. Lavei a louça, limpei o fogão. Botei essa mesa aqui porque como não tem balcão, pra ela ficar de aparador, né? Limpei aqui a pia, ó. Fraco a água na torneira. Minha planta tá ali no sol. Vou até tirar, porque ela não pode pegar muito sol. Fogão aqui limpei. Geladeira também limpei. O armário aqui eu organizo da seguinte forma. Aqui eu coloco só vidro, que é taça, alguns copos, essa jarra. Aqui eu coloco os pratos que a gente usa no dia a dia. Ainda tenho que passar um pano aqui, ó, que tá manchado. Aqui fica esse outro, esse conjunto aqui de prato com essas xícaras. E essa com buquinha. Aqui fica. Aqui fica café, açúcar, leite, Nescau, óleo, a tábua. Botei essa madeirinha aqui, ó. Porque esse óleo, onde a gente coloca, ele fica manchando o armário todo. Eu coloquei pra evitar. Aqui os temperos. Esses daqui são a latinha que vai pra geladeira com alguns temperos. Mas deixei aí também. Esses copos. Aqui a boleira. Garrafa, alguns biscoitos. Aí aqui eu organizo. Aqui fica coisas de plástico e aqui fica produtos de limpeza e algumas bagunças. Aqui fica talheres aqui dentro. Aqui fica alguns potinhos, ó. Óleo, tesoura, fermento e outras coisas. Aqui fica os panos da cozinha. Aqui já fica as panelas. Aqui eu deixei fry, coloquei nossos copos que a gente só toma água nesse. O liquidificador, que ele não ficava aqui, mas agora vai ter que ficar, porque não tem balcão. Esse pote, que tem vídeo deles aqui no canal, alguma xícara que a gente bebe no dia a dia. O pote de arroz, algumas travessas de vidro. Tem outra coisa lá atrás. E aqui fica as compras, que a gente ainda não fez feira. Queria mudar. E outro liquidificador lá também, algumas bagunças. Que a gente tá esperando mudar aqui pra casa logo, pra poder fazer a compra, pra não ficar mais coisa ainda, né, pra levar. E aí eu mostro pra vocês também, comenta aqui abaixo se vocês querem videozinho aí de compra pra casa. Coloquei uma toalha aqui nessa mesa. Fogão ali. O bujão tá por ali por enquanto. Depois eu vou ver se eu consigo colocar ele lá pra fora, né? Vamos ver aí. E aí, conforme eu for vendo aí, eu vou mudando, vou decorando, vou fazendo outras coisas aí. Deixem sugestões aqui também de como que eu posso melhorar. Coloquei o fogão naquela parte, mas poderia ter botado nessa parede aqui também, se quiser, né? Em cima da geladeira, eu deixei um potinho lá que é com remédios, medicamento, fósforo, a sanduicheira e o pote que eu coloco pão. E é isso, meus amores. Vou enxugar aqui a pia. O quarto tá pronto, ele tá deitado lá. Que ele cansou, que ontem à noite eu fui dormir. E ele ainda ficou organizando a geladeira. E aqui eu vou organizar aqui a sala. E ele vai vir colocar a minha cortina ali. E vai vir colocar o painel também e me ajudar aqui no restante. Já, já. A gente terminou de almoçar. Ó, com a película, pessoal, como é que fica. Já dá uma diferença, já. Eu tenho que colocar nos dois quartos. E na janela da cozinha também. O sofá, ele vai ficar aqui. O painel lá, a cortina aqui. A mesa, ela vai ficar aqui. Eu tô vendo se aquele móvel fica naquela parede ou eu ponho nessa.
Ou se eu inverto os móveis, esse vai para lá e aquele vem para cá. Esse aqui futuramente também eu quero remodelar ele também, mas isso tudo eu vou mostrando para vocês. Tá certo, meus amores? Vou colocar a porta dali, organizar lá dentro também, né? E aí eu finalizo lá, por lá, vamos dizer que seja a lavanderia lá, e o outro quarto que já tá quase pronto. Agora, pessoal, eu vou limpar aqui, ó, essas cadeiras, que elas estão bem sujas. Olha só essa sujeira. Parece que saiu, né? Vou aguardar secar pra ver. Pessoal, ó, limpei toda a mesa já, as cadeiras dela também, ó. E, pessoal, essa cadeira aqui, ela tá sem o pé dela. E eu procurei aqui, não encontrei. Não sei se a gente trouxe. Vou ver se eu acho pra colocar. Mas, enquanto isso, eu vou limpar aqui e colocar já algumas coisas. Eu tenho que comprar uma fita dupla face pra mim colar esse leão. Vou colocar ele ali perto da porta, colar ele lá. Mas por enquanto vou deixar ele aqui. Pessoal, e eu tô sem decoração. Eu preciso comprar algumas coisas. Tô até com algumas ideias aqui. Então vai vir um vídeo aí pra vocês de decoração. E aí eu mostro pra vocês, tá certo, pessoal? Fechei aqui a porta, meus amores, porque bate sol de lá e como aqui tá sem vitrô também, só com essas madeiras, vou colocar uma cortina aí. E aqui, pessoal, tô organizando. Aqui, ó. Tô finalizando aqui. Coloquei essa plantinha aqui, ela tava lá no banheiro, mas tirei ela de lá. E, pessoal, depois eu quero transformar esse móvel aqui, eu quero fechar ele todo, deixar somente aqui em cima, né? Ali tá ficando assim, falta aqui o painel e a cortina. E aí jogar aqui uma água na casa, né? E puxar. E minha coragem está acabando. Porque é muita coisa, é muita bagunça. A gente começou, acho que eram as 9 horas da manhã e já são... Já vai dar 5 horas da tarde. Pessoal, finalizei aqui. Essas cortinas é pra colocar ali. Só que o Júnior saiu, aí não vai dar tempo, acho que colocar hoje, só amanhã. O painel também não foi colocado hoje, mas o resto eu organizei tudo. E com o decorrer aí do tempo, a gente vai vendo onde fica melhor cada coisa, né? E agora eu vou lavar aqui a casa. Vou lavar aqui pra mim tomar um banho e descansar, porque eu tô só o trapo. Vou botar vocês aqui no tripé pra vocês me acompanhar, tá bom, meus amores? Every day, late at night, not okay, all I want.
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in a better day. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Pessoal, lá veio aqui agora, fechei a porta, já tá noite. E eu vou agora limpar aqui, terminar aqui. Gente, aqui não tem como não ficar bagunça. Eu guardei muita coisa ali, mas ainda fica, muita coisa mesmo. O ar que tem que ser instalado depois do reboco, né, e do forro lá do quarto. Aqui é umas ferramentas do Júnior, aqui é a minha piscina inflável que eu tô medo de deixar lá fora. E fora outras coisas que ainda estão lá na área ainda, que eu ainda vou pegar. Mas o resto, meu povo, eu tentei, ó. Eu embalei tudo aqui dentro, ó. Bagunça. Tudo aqui dentro pra não ficar visível. Porque senão aquele quarto ali ia se transformar o quarto da bagunça mesmo. E aí eu tentei, no mínimo, as malas eu coloquei ali em cima do guarda-roupa. Não fica muito bonito, meu povo, mas é melhor do que ela tá aqui no chão, né? Toda hora a gente lavando, aí tira, lava e tira. Pessoal, eu ia até mostrar aqui pra vocês. Eu limpei o sofá, as cadeiras. Eu não sei se é minha vista, a impressão minha, ou realmente ficou, foi mais sujo. O sofá, ele não tava dessa forma. Ficou bem mais sujo, minha gente. Não acredito não, uma coisa dessa. O que que eu fiz? Aí eu vou esperar, né, pra amanhã de dia, pra me ver como é que ficou. As cadeiras também eu percebi que teve umas também que ficou bem suja. Mas é assim mesmo.
Pessoal, finalizei aqui. Esses varal lá é da cortina aqui da sala. A TV tá ficando aqui, né? E limpei a casa. Tá toda limpa. Ainda tem bagunça. Mas melhorou já. Lavar aqui também essa loucinha. E vou tomar um banho, meus amores. Também eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Certo, ó. Tudo limpinho. Limpei tudo. Pessoal, lembrando, as cortinas, o armário aqui da cozinha, eles foram fixados todo com gesso, viu? Com gesso pra conseguir fixar, né? Como não tem um reboco. E deu certo, pessoal. Casinha limpa. E tá tudo na paz de Deus, graças a Deus. Olha só a pia, sem o plástico, né? Tirei, muito linda ela. Cuba aqui, vou lavar aí agora. E é isso, pessoal. Vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Que tem muita roupa suja, que tudo é roupa suja. Que dentro tá por cima. E é porque vocês viram aí num vídeo, né? Que eu fiz uma faxina lá na outra casa e lavei. Mas como a gente tava trabalhando aqui na construção, termina aqui sujando muita roupa, né? Mas é isso. Ficou assim tudo organizado. Algumas bagunças em vista. Mas com o tempo vai organizando tudo. Tá certo, meus amores? Pessoal, essa sacada aqui de botar uma lâmpada aqui, ó, no corredor foi ótimo. Porque, ó, só a do quarto e a da cozinha. Vou mostrar aqui pra vocês. Se não tivesse colocado, como é que fica? Isso com a do quarto ligada e a da cozinha, né? Se desligar do quarto, fica tudo escuro. Então, é muito bom mesmo ter essa lâmpada aqui. Perfeito. Acho que amanhã eu vou lavar roupa, né? Já vou instalar a máquina aqui. A gente colocou ali a tomada dela e o acendedor lá do fundo, lá. Aqui o banheiro. Eu dei uma... Fiz uns improvisos aqui. Peguei esses potinhos, botei um cotonete, outro algodão. Cuba tá aqui. Sabonete, papel higiênico. Coloquei um desinfetantezinho ali, né? E é isso, meus amores. Alguns produtinhos ali. E é isso, pessoal. Vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não se esquece de deixar seu like, comentar e compartilhar para que o YouTube recomende esse vídeo mais e mais. Obrigado pela audiência aqui no canal. E olha a minha cara de destruída. Desde ontem, né? Na mudança. Fora que esses dias tudo a gente não parou nem um pouco, assim, para descansar. Que a gente tava pegado muito aqui na casa, na construção, resolvendo coisas. Conseguimos resolver tudo, já mudamos e graças a Deus, para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo, estamos na nossa casa. É uma bênção, é uma vitória muito grande. Eu agradeço também a cada um de vocês aqui pela audiência, por assistir, por comentar, por compartilhar e por deixar seu like. Valeu, até o próximo vídeo, fiquem com Deus. Beijão e tchau.